culturismo e musculação, vamos dar início à primeira Copa Aberta Pernambucana de Musculação. Hoje seria realizado o 52º Campeonato Pernambucano de Musculação. E nós sempre fazemos esse campeonato uma semana antes do Campeonato Norte e Nordeste, que seria realizado agora 19 de agosto em Fortaleza e foi adiado para 17 de setembro também em Fortaleza. Então nós adiamos o nosso campeonato pernambucano para o dia 4 de setembro. Então este campeonato teve a finalidade que atletas de academia não federadas pudessem participar. Porque quantos valores às vezes escondidos por aí afora no anonimato querem disputar um campeonato pernambucano e não podem porque suas respectivas academias não são federadas, não são filiadas. E vale salientar que Santa Cruz do Capibaribe deu o Mister Brasil, que foi o Inácio Marques, de Mister Brasil junho e depois, no ano passado, Mister Brasil adulto. Caruaru deu o Mister Brasil, que foi o Aquiles Mendes, e disputou o campeonato mundial, porque a sua academia era federada e é federada. E Daniel Ramos de Paudalho, campeão pernambucano várias vezes, também porque a academia é federada. Então eu não vejo vantagem de um atleta participar do campeonato clandestino se ele não vai ter futuro dentro da musculação. Mas a federação está de portas abertas para qualquer academia chegar e se filiar. Então, essa primeira Copa teve este incentivo. Apenas tivemos apenas 15 dias para divulgar esse campeonato, que não foi tempo suficiente, mas que para o ano iremos divulgar com 2 ou 3 meses de antecedência. Inclusive, não tive tempo de entregar matéria em televisão, rádio, jornal, diante do corre-corre. Sábado e domingo agora, eu fui com o meu vice-presidente Magalhães, presidi a comissão jogadora do campeonato paraibano. Então, esta primeira Copa teve um incentivo e a ideia que novos valores apareçam, que vivem no anonimato, que as academias que não são federadas, porque existem academias que não têm o menor interesse de se filiar à federação. É um direito que assiste a elas, tudo bem. Mas tem outras academias que não querem se serem federadas, se filiar e ficam participando e realizando de campeonato clandestino. Semana passada, dois rapazes me procuraram, Carmelo, eu fui disputar um campeonato, é de Camaragibe, né? Campeonato clandestino, era uma zorra total, ninguém sabia julgar, ninguém sabia o que era súmula, mesário, pontuação, nada. É porque a federação é o único órgão responsável, nós temos personalidade jurídica, somos filiados à confederação, que é filiada ao IFBB, Federação Internacional de Fisiculturismo. Então, quantos atletas chegam todos os anos? Carmelo, eu queria participar do campeonato pernambucano, mas a minha academia não é federada. Então, qual é a orientação da confederação? Que as academias se filiem. Agora, um ou outro atleta que queira disputar o campeonato, a academia não quer se filiar, que procure uma academia federada. Aí ele vai dar nome, não a sua academia de origem, mas a academia que ele está participando e que não é vantagem para a federação. A federação não recebe auxílio nem do governo estadual, federal ou municipal. O nome é Esporte Amador, amor ao esporte. Mas os atletas vão disputar o campeonato Norte-Nordeste, vão de micro-ônibus com ar-condicionado. Vai ser realizado agora o 37º Campeonato Brasileiro de Musculação. O Carmelo de Castro, esse que vos fala, é o único dirigente a participar de todos estes campeonatos. Até 78, como atleta e dirigente, eu fui Mister Brasil 78, e de 79 para cá, como dirigente. Mas o pernambucano vai ser realizado o 52º Campeonato Pernambucano.
é o estado mais antigo do Brasil a realizar campeonatos desta modalidade, quando, no entanto, Santos e São Paulo se vangloria que vão realizar o 52º também, mas com uma diferença. O nosso primeiro campeonato pernambucano foi realizado em 1950 no Teatro da Polícia Militar. E eles, em São Paulo, realizaram em 54. Por que essa diferença? Porque na década de 50 passaram-se 3 anos sem ter campeonato pernambucano. E o meu guru, Otávio Dornelas Catanes Carmelo, nós erramos. Deveríamos ter colocado como naquele ano tivesse campeonato, porque é o estado mais antigo do Brasil a realizar campeonatos. É Pernambuco. Então, eu avalio esse esclarecimento. O público não foi como no pernambucano, que lotou aqui a arquibancada, mas isso é um incentivo ao nosso esporte, à musculação. Então, houve o julgamento prévio pela manhã, que teve como árbitro central o Carmelo de Castro Júnior, professor de Educação Física, o Antônio Magalhães, que está aqui do meu lado, que é o vice-presidente da federação, o professor de Educação Física Alex, o nosso querido e estimado Jorge Careca, Tibi, Otávio Dornelas Catanho, o nosso Pôncio Pilato da Nova Jerusalém, que sempre foi meu ídolo, sempre continuará sendo, Nezinho, também um baluarte do passado da musculação, e Mário Silva, que concorreu com a nossa federação por muitos e muitos anos, com os seus atletas, academia federada e como árbitro. E agora está retornando, né, Mário? Graças a Deus. Então, vamos dar início, então, essa primeira Copa aberta de musculação 2006, vai ficar para o ano, a segunda, a terceira e assim sucessivamente. Eu gostaria então que os atletas da categoria Master, pós 40 anos, disputassem. E vale salientar que...
Thank you.
Xavier. Todos aqui na frente. Retirasse do palco para chamarmos agora a classificação. Amém, assim, Zinho, por gentileza, aqui é o palco. Foi o atleta e Jocelyn, cante da Academia Oficina do Corpo. Terceiro lugar é o atleta José Francisco, da Academia de Gravatá. Campeão é o atleta Valmir Xavier, da Academia Pausa Academia. Aqui na ponta, aqui do lado de cá, vale salientar que a comissão julgadora age com toda imparcialidade. Se corta a maior nota e a menor nota. E o campeão foi o atleta Maurício Xavier, da Academia Cadebal. Volta, coloca no solo, Dezinho. I'm
árbitros pela manhã na prévia. Nós não chamamos o nome de nenhum atleta, apenas pelo número, para que não diga que o nome dele influenciou o árbitro. É cortada a maior nota e a menor nota. Parcialidade. E o atleta tem que saber ganhar e tem que saber perder. Você vê que o Chiquinho deu um sinal de desportividade, apertou a mão do campeão. Assim é que se deve fazer. Atleta categoria leve. Paulistinha, providencia aí a categoria leve, por favor. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Braço para cima, duplo bíceps. Mãos na nuca, contraindo os abdominais. Qualquer lado, tora. Qualquer lado, tríceps. It really comes as no surprise to find that you found it all along. De costas, mão na cintura, contraindo os dorsais. Braço para cima, duplo bíceps. De frente, pose mais musculoso. Ficar nos bastidores, fica aqui o número 17. Se retirem todos para os bastidores. Suas poses livres. Número 18, suas poses livres.
O próximo é o Cícero Justino. Música, maestro. Quinto lugar nessa categoria é o atleta José Delfonso, da Academia JG. Thank you.
quarto lugar, o atleta Gersinaldo Campos, da Academia Snake Gym. Terceiro lugar, o atleta José Alex, da Academia Fox, de Santa Cruz do Capibaribe. Vice-campeão é o atleta Cício Justino, de Caruaru, ao pé de clube. E o campeão é o atleta, o saudoso Silvio Alteri Clube de Caruaru, Nildo Capoeira. Voltando aqui ao centro, Mário. Capoeira, que proferia algumas palavras em homenagem ao saudoso Silvio, que morreu tragicamente num acidente de moto, e todos os anos está aqui participando do nosso campeonato. Eu queria agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui presentes hoje e poder participar desse campeonato maravilhoso que praticamente todo ano a gente está aqui. Infelizmente foi o pernambucano, mas foi um campeonato de bom tamanho. E agradecer segundo a Silvio, que infelizmente... Mas não há de ser nada que o filho de Silvio está aí substituindo o pai. Levante-se para a gente, viu, beleza? Filho do Silvio. Como eu estava dizendo, ele não se encontra mais aqui entre nós, infelizmente. Um acidente ano passado, fiz uma manobrinha 5/7, mas eu queria dedicar essa vitória a ele, primeiramente, e a vocês que estão dando a pena. Assim. Eu gostaria que o professor Benzinho e o Otávio Dornelas Catanho, que apareceu aqui até o palco agora. Vamos dar início, então, à primeira Copa, categoria média. Contraindo os dorsais. Duplo bíceps. Contraindo os dorsais.
bíceps. De frente, respira um pouco e a pose mais musculoso. Ok. Todos para o camarim. Fica o número 23, para suas poses livres. Bora, garoto! Tem música, música maestra do atleta 23. Fui lá, agora, por aí.
a música do atleta Flávio Santos, número 34. Maestro, a música do atleta número 34. Vamos ter um pouco de paciência. Terceira, a música número 3. Qualquer música, maestro. Gostaria que todos os atletas viessem aqui ao palco, agora, todos. Maestro, música, tá um pinga-fogo. Pôs à vontade agora vocês. Thank you.
gostaria que os atletas recuassem aqui no palco, recuassem, todos recuassem. Não, pode ficar aqui no palco, pode ficar todos aqui no palco. Eu quero sempre lembrar que às vezes o público discorda de algum resultado da arbitragem. Mas os árbitros olham tudo. O conjunto, a harmonia, a simetria, a panturrilha, os abdominais, a marcação, a vascularização. Então ninguém tem pretensão de prejudicar ninguém. Muitas vezes uma panturrilha decide um campeonato. São chamados músculos reáceos, músculos difíceis de sobressair. O meu filho Carmelo de Castro Júnior, que foi o árbitro número um hoje, o melhor árbitro da Confederação Brasileira, é que vai fazer, foi o árbitro central hoje do nosso campeonato, vai fazer a entrega dessa categoria. Em quarto lugar é o atleta Ailton Brito. Peço que eu respeite a plateia. Se tem um mal educado no meio, não estrague uma plateia tão bonita como essa. Certo? Saibam ganhar e saibam perder. Terceiro lugar, o atleta Richard Robert, da Academia Edgine. Campeão é o atleta Genildo Oliveira, da Academia Snake Jit Santa Cruz do Capibaribe. E o campeão é o atleta Flávio Santos. Inclusive, para o público que não entende também, vocês notem que entre uma categoria e a outra, fica um vazio. Atleta, categoria pau, vem um pau. Atleta, categoria pau, vem um pau. E eu fico falando. Então, nós sempre colocamos uma atração para que outra categoria se prepare. Inclusive, o meu amigo, esse grande cantor. Eu quero dizer que a todos os atletas, quem quiser o DVD deste campeonato, entrar em contato com o Silvio da filmagem, ficará para a posteridade os atletas que aqui participaram. Vamos chamar agora os atletas. A antepenúltima categoria da noite, categoria meio pesada. Por gentileza, compareça ao palco. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Mãos para o alto, duplo bíceps. Mão na nuca, abdominais.
Só o número 26, Altemir Dias, aqui no centro, para suas poses livres. I'm making it to you.
Campeonato por São Paulo, chegou a ser até vice-campeão paulista, não foi, Walter? Vice-campeão. E retornou a Recife, não volta mais a São Paulo. Campeão pernambucano 85, pela Academia Carmelo de Castro. Vamos chamar agora o quinto lugar dessa categoria. Walter, por gentileza. Quinto lugar dessa categoria é o atleta José Corvi, da Nike Gym. Aqui à frente, por favor. Quarto lugar é o atleta Clodoaldo de Lima, da Academia Paulo. Terceiro lugar é o atleta Ademir Dias, da Academia Visual. Eu gostaria de chamar aqui o palco Coronel Ricardo, por gentileza. Eu gostaria que o número 29 ou 31 viesse aqui à frente. Vicente Inácio aqui bem à frente, os dois aqui. Armando, por gentileza, baixar o tom. O atleta Inácio Marques foi campeão brasileiro em junho em Santa Cruz do Capibaribe e o ano passado foi campeão brasileiro na categoria sênior, campeonato realizado em João Pessoa. Mas um atleta de competição, ele tem um trabalho muito meticuloso, um trabalho de dieta, a dieta custa caro, mas o Inácio aqui compareceu não na forma que ele estava no ano passado, campeonato brasileiro. Mas ele, como ele é um grande desportista, foi campeonato e ele não deixa de participar. O atleta do lado, o José Vicente, ele
O ano passado foi terceiro lugar da categoria Júnior. Fez 21 anos agora. Estava gordo, balofo, fora de forma. E aqui volta Zé Vicente. Harmonia, simetria, vascularizado, boa pose. Quer dizer, um atleta completo, mas tem apenas 21 aninhos. Né? Ele tem muito chão pela frente, vai dar muito trabalho. E Caruaru, tenho certeza que futuramente vai dar mais um campeão brasileiro. Então, Inácio Marques ficou então como vice-campeão desta categoria. É um grande desportista. Eu gostaria que o coronel entregasse aqui o diploma, o troféu a Inácio Marques. Vicente, vem aqui, vida, Vicente. Faça umas coisas aí. Umas coisas. Que vocês vejam, vascularizado, harmônico, abdominal. Agora, veja as panturrilhas dele. De costa, Vicente, por gentileza. Contrai as panturrilhas para que o público veja. Bom, aí está o que define o campeão. Às vezes o Zarco tem dois físicos, três paralelos. O que decide um título é justamente a panturrilha. Então, José Vicente sagra-se com apenas 21 anos de idade, campeão da categoria meio pesada, e o pai dele aqui, o coronel, está aqui e vai entregar o troféu ao seu filho. É, eu fiz questão de frisar isso, porque o atleta da categoria anterior, que não aceitou o quarto lugar, ficou assim, houve marmelada, e ele praticamente atleta da minha academia. Não tem cabimento um negócio desse, né? Panturrilha dele, ele promete, melhorou muito. Tem futuro, o Ailton tem futuro. Mas tem autocrítica, melhora suas panturrilhas para haver harmonia e simetria. Certo? Uma salva de palmas para os campeões. Parabenizo o Inácio Marques por ele saber que está embaçado, não está na sua melhor forma. Ele aceitou ser vice-campeão por ele reconhecer que está faltando vascularização. Campeão brasileiro 2005. No palco, lembrando que em seguida haverá o overall, última categoria da noite. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Mãos para o alto, duplo bíceps. Mão na nuca, contraindo os abdominais. De costas. Mão na cintura, expansão do tórax. Para o alto, duplo bíceps.
de perfil agora, contraindo o peitoral. Agora a pose do mais musculoso. Pronto. Fica só o número 32 para fazer suas poses livres. O 33 e o... Alexandre Medeiros e o Mário Ribeiro, por favor. Frente o saco, aí eu vou empate aqui de vocês dois. Gostaria que o saco aí tirasse esses empates. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Braço para cima, duplo bíceps. Mãos na nuca, contraindo os abdominais. Qualquer lado, tórax. Contraindo tríceps. Lembrando aos campeões que logo em seguida haverá o overall. De costas. Mão na cintura, contraindo os dorsais.
para cima, duplo bíceps. Ok, gostaria que o atleta Silvio Barbosa comparecesse ao palco. Recue, por gentileza. Gostaria que a primeira dama da musculação, a professora Nordine Castro, fizesse a entrega desta categoria. Houve um empate. Ambos atletas fizeram 11 pontos, 11 e 11. Foi cortado a melhor e a piapinha. Pionota e Lionota. E ambos a pedra de 11 pontos. E o Jato agora tiraram o empate. Aí eu digo, né, minha gente? Sempre quem fica feliz é o campeão. O segundo vice faz assim uma carinha, não gostou muito, mas só pode ter um campeão, não pode ter mais de um. E os árbitros não têm necessidade de prevaricar e agir de parcialidade, certo? Então, terceiro lugar é o atleta Mário Ribeiro, da Academia Força Azul. Eu não sou jurado, eu não sou árbitro, eu apenas acato a decisão da comissão julgadora. O vice-campeão é o atleta Alexandre Medeiros, da Academia Caminhar. E o campeão é o atleta Silvio Barbosa. Isso aí, um atleta cumprimenta o outro, o colega não tem culpa de nada. Vocês vão classificar só o campeão, hein? Quem vocês acharem que é o campeão, coloca o número dele. Só o campeão. Atenção. Melinho. Ô, Melinho. Mão na cintura contraindo os dorsais. Para cima, duplo bíceps. Mãos na nuca, abdominais. Qualquer lado, tórax. Contraindo tríceps.
costas, mão na cintura dorsal. Braço para cima, duplo bíceps. De frente, pose mais musculoso. Ok, recuem lá pro fundo do palco. Recuem todos. O árbitro central pediu o confronto. 10, 31 e 34 aqui à frente. 10, 31 e 34. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Para cima, duplo bíceps. Mão na nuca, abdominais. Qualquer lado, tórax. Pouso mais musculoso. Ok, retorne ao palco. Meus amigos, antes de dar o resultado final, eu quero agradecer a presença de todos. Sem vocês, sem o público, não haveria o brilhantismo do campeonato. A principal estrela são os atletas e o público prestigiam as estrelas. Eu agradeço a presença de todos, lembrando que o Pernambucano será no dia 4 de setembro, seletivo para o brasileiro no Norte e Nordeste, em Fortaleza, e para o brasileiro em São Paulo. Vocês vão ver, meus amigos, mais uma vez, a importância da dedicação, da persistência e da perseverança. Vocês vão ver, que surpresa. É, para entregar o troféu do overall, quer dizer, o campeão dos campeões, o presidente da federação, Carmelo de Castro, vai fazer a entrega. E mais uma vez, como ele disse, a surpresa, o campeão overall foi o atleta número 31, José Vicente. Coronel, novamente aqui. Os atletas todos agora perfilados para a fotografia.
quero mais uma vez agradecer ao Armando da técnica, que sempre compartilhando as nossas alegrias, nosso campeonato. Agradecer ao Dr. Reinaldo Oliveira e ao Portela, ao meu vice-presidente Antônio Magalhães, pioneiro em Caruaru, a primeira academia de Caruaru foi a dele, e a todo mundo. Uma salva de palmas. Agradeço também a comissão jogadora, ao Tibi, ao Carmelo de Castro Júnior, ao Nezinho, ao professor Alex, ao Mário Silva e ao Jorge Careca. Então, muito obrigado por todos. Então, meus parabéns aos atletas. E quem quiser a filmagem, lembre-se, o rapaz que dá o DVD está ali.